Sobrevivente, você derrubou o desativador. O desativador foi recuperado. Aliados eliminaram as forças inimigas. Aliados. Um aliado resgate. Ainda resta um agente inimigo vivo. Vitória aliada. Todos os inimigos foram eliminados. Aliado restante. Aliados eliminaram as forças inimigas. O ativador não está mais sob sua guarda. Resta um agente das forças aliadas. Resta um agente das forças inimigas. O desativador foi recuperado. Restam 10 segundos. 5 segundos. O desativador está ativo. Procure um amigo.
aliado recebido. Resta um agente inimigo vivo. Vitória aliada. Resta um inimigo. 15 segundos. Vitória aliada. Todos os inimigos. Atenção. Raio de defesa definido. Vitória aliada. Todos os inimigos foram eliminados.